Ó, já mandaram pergunta aqui pra gente, viu, oh, Tim? Ó, perguntaram aqui sobre EGLD. Eu confesso que eu não conheço essa cripto aqui, não sei se você conhece. Eu acho que é, é El, Elrond. Isso está subindo hoje 11%. O mercado como um todo, né, dos, dos cripto, das altcoins, tá subindo bastante hoje, né? Tá subindo forte, hein? A gente viu, por exemplo, o Yield Guild Games, que a gente já falou várias vezes, subindo hoje, eu acho que 18%, se não me engano. É, a NFT do Santos Futebol Clube, inclusive, um beijo para a torcida Santista, aí eu também sou Santista, subindo 400% hoje, inclusive, toma essa. Aí, inclusive, o pessoal aí que falou que não ia dar para idoso mexer no computador, toma essa então aí para a galera. Mas estão perguntando aqui sobre EGLD, ô Tim, até quanto que pode ir aí, que está subindo bem, se o projeto é bom, enfim, você conhece essa cripto aí? Sim, sim, eu conheço pouco dela na verdade, pelo pouco que eu sei, é um projeto bem promissor. Eles têm um, um esquema de validação que é mais moderno, diferente do que a gente está acostumado aí com o Bitcoin. E se eles continuarem, eu diria nesse caminho de buscar mais descentralização, principalmente nesse aspecto, eu acredito que eles podem ser um projeto bem promissor. Eu ainda acho cedo para a gente fazer certas afirmações, mas por enquanto é, eu acredito que é um projeto que vale sim ficar de olho.